Olha aí, pessoal, hoje dia 12 de novembro de 2025. De Paulo mostrando aí para vocês o tempo, ó, já tá ventando bastante, é o barulho do vento. O tempo tá formando aqui pro lado da cidade de Umuarama. E tá alerta de previsão chuva forte, pessoal, aqui no noroeste do Paraná. Já faz 5 dias que não chove aqui, ó, mas hoje está vindo aí com força de novo aí, ó, para vocês verem, ó. 36 graus, tá marcando agora há pouco, pessoal. Bastante calor aqui na cidade de Umuarama. E olha as nuvens aí como estão, pessoal. Bem escuro, ó. Lá vem chuva para nós aí. Estou aqui na Praça da Bíblia, bem aqui no terminal de Umuarama, ó.